Hoje eu vou ir do Jack de $1 pro Jack de $1 milhão. Todas as vezes que eu coletar algum dinheiro, eu vou evoluir pra um Jack mais caro do que um outro. E é o meu objetivo me transformar no Jack de $1 milhão. Só que se eu falhar, hoje é o dia do meu aniversário e eu vou ficar sem parabéns. Ô moço, moço, deixa eu perguntar, o que que tá acontecendo aqui, hein? Tá acontecendo amacetamento de veículos, chefe. A cada veículo que você amacetar com um caminhão, você ganha 20 centavos de dólar. Dólares? Nossa, moço, eu quero muito tentar porque eu preciso muito conseguir um dólar, entendeu? Porque eu preciso muito saber qual que é o Jake de um dólar. Eu realmente preciso muito. Desculpa se tinha alguém na vez, entendeu? Moço, sai daí, você não pode entrar aí. Eu posso, moço, posso e vou, entendeu? Sai daí, moço. Não, eu quero 20 centavos de dólar, você vai ver. Eu vou amacetar muitos veículos, olha. Saca só, saca só, saca só, saca só. Eu vou amacetar muitos veículos. Olha só quantos eu amacetei. Ai, ai, quem deixou esse cara entrar aqui? Moço, seguinte, eu sou o dono da competição. Você vai me pagar, né? 20 centavos por cada coisa que eu macetei ali. Vou sim, foram exatamente. Esse aqui não tá macetado, não tá macetado. Esse tá macetado. 1, 2, 3, 4, 5. 5 amacetados. Você ganhou exatamente $1, meu amigo. Cara, você é sensacional, mano. Muito obrigado. Vamos ver qual que é o Jake de $1. Ah, eu quero o Jake prata ou o Jake de ouro. Esse é o Jake normal. Eu sei que tem um Jake gigante. Quer dizer, tem dois Jakes gigantes. Eu quero o Jake gigante. Eu só preciso arranjar um jeito de conseguir dinheiro. Porque se eu não conseguir dinheiro... Você quer arranjar um jeito de conseguir dinheiro? Quero. Eu sou o filho do Tony Stark. Eu posso te ajudar nisso, vem. Hoje é o meu aniversário e eu quero brincar com você. Se você descobrir qual é a porta certa e conseguir chegar lá em cima naquela plataforma vermelha, vai ter um dinheiro te esperando, agora vai. Mas usa esse carro vermelho, ele vai te dar sorte. Aí é chique, né? Tem din-din até pra spawnar um carro da cor do Iron Man. Cara, é agora. Será que a gente vai reto? Será que a gente vai no vermelho Scorpion? Ou será que a gente vai no verde? Quer saber? Eu vou no branco mesmo. Só tenho mais uma chance. Beleza, vamos lá. Eu não vou mais no branco, porque o branco já deu ruim. Cara, e eu também não vou no vermelho. Ou eu vou no vermelho? Não, eu não vou no vermelho, porque ele me deu um carro vermelho. Possivelmente ele tá querendo me trollar, entendeu? Porque daí ele me deu um carro vermelho, daí eu falo assim inconscientemente. Não, não, não é possível. Mano, eu quase fui no vermelho, juro. Eu quase fui no vermelho, cara. Eu não acredito, eu consegui, cara. Eu já ganhei um dinheirinho, né? Eu só não posso cair, porque se eu cair já foi. Porque já foi uma chance, só tenho duas chances. Vai. Vou conseguir. Concentração. Vamos passar por essa ponte. Espero que não tenha nenhuma trollagem nessa ponte. Porque se tiver alguma trollagem nessa ponte, lascou. Ai, não! Ei, você vai me dar dinheiro mesmo assim? Por favor, eu preciso muito de din-din. Você não sabe o quanto eu preciso, por favor. Tipo, só um pouquinho. Olha, como você brincou comigo, eu vou te dar $100. $100? Isso! Eu desbloqueei a skin de $100. Eu fiquei gigante. Não me mata não. Sou eu. Ele acha que não sou eu, cara. É que ele não é o cara que eu conheci. Não. Mas por que ele tá fazendo isso? Quem que é essa pessoa? Eu tô falando que sou eu. Para de atirar em mim, senão eu vou continuar atirando. Tá. Parei. Coitado, mano. Ele levou um susto. É que a cada skin nova, a cada dinheiro que eu ganho, eu troco de skin. Uau. Eu vou conseguir mais dinheiro pra você, vem. Pronto, chegamos. Essa brincadeira se chama tira o alvo. Como assim tira o alvo? Tira o alvo. Se você acertar mais aviões do que eu, você ganha. E aqueles outros ali do outro lado? Ah, aqueles outros ali é outra brincadeira, que você vai ganhando dinheiro na medida que você vai acertando eles. Mas depois a gente brinca, vai. Quando eu falar já, hein? 3, 2, 1. Ai, meu Deus, eu vou ficar no meu alvo. Vai, já. Eu vou acertar aqui. Tá. Derrubei outro. Ah, não, você derrubou esse. Não, sai. Tá dois contra três. Calma que eu já derrubei outro. Não, aquele ali eu vou derrubar. Chispa. Eu vou derrubar aquele agora. Toma, eu que vou aceitar. O meu foi primeiro que o teu. Não tá dando certo. Ai, você atirou em mim, seu... O dele foi antes. Não. O
meu vai ir. O meu vai ir. Vai. Isso! O problema agora é qual que fez quem? Quem que fez quem? Eu acho que tá. Peraí, deixa eu falar. Acho que aquele último, os dois pode ter ganhado, né? O que você acha? Então, eu ia falar exatamente isso. Mas mesmo assim você ganhou de mim. E como você ganhou de mim, ó, $1,000 pra você. Isso! Eu tô com dinheiro de $1,000 agora! Eu posso te dar $1,000,000, você quer? Quero! Então, ó, cada alvo daquele ali te dá um dinheiro diferente. Você acertar todos, eu acho que você ganha $1,000,000, hein? Ah, mas pode deixar comigo, como você viu, eu sou boa de alvo. 3, 2, 1. Vou acertar. Acertei! Dinheiro. Pega. Não, só $10, não. De novo. 2. Me dá alguma coisa, por favor. O que, que ele me deu? Ah, não, um troféu. O que, que eu vou fazer com um troféu? Vai. 3, por favor, me dá alguma coisa legal. Isso! Dinheiro. $1,000 só? Não, eu preciso de mais 10 mil. Agora, 4. O 4 tem certeza que vai me dar mais dinheiro. Vai, por favorzinho. Eita, pega. Se eu vender essa moto de ouro, vai dar um bom dinheiro, hein? Olha isso! Uou! Essa eu gostei, hein? Vai dar certo! Não errei, droga! Agora vai! Não errei de novo! O recuo dela é muito grande! Aí, acertei! A minha toca é vermelha, o meu boné é rosa e o meu olho é branco. Minha moto, quem é que pegou a minha moto? Você que pegou a minha moto, garoto, minha motinha. Mas eu não peguei nada não, isso daí já apareceu aí. Eu atirei ali no alvo, quando eu atirei ela já apareceu aí. Não fui eu não, não fiz nada. Seu mentiroso, essa moto é minha, eu gastei um dinheiro enorme pra comprar ela. Não, mano, peraí, eu não quero ficar mal com você não, eu faço qualquer coisa, é sério. Qualquer coisa interessante, sobe aí na moto. Eu acho que eu não devia ter falado isso, mas tudo bem. Ai, Michael! Relaxa aí, e se você desistir, você já sabe, né? Você morre, cara. Não, Michael, não, eu quero viver. Michael, pra onde é que ele vai me levar? Aí, viu? Você não sabe dirigir? Seguinte, Jack. Oi, licença aí, cara. A gente chegou, me espera aqui, eu vou ali dentro. Já vou. Mas o que você vai fazer? Não posso falar. Mano, eu tô com medo desse cara. Ah, não! Toma! Ai, espero que ele me ajude. Eita, o que eu esqueci de fazer? Ah, tá. Esqueci de estourar as câmeras. Toma a câmera. Pronto, vamos lá. Vamos roubar essa loja. Vem aqui. Vem dinheiro. Cuidado com a minha Nerf. Vamos, cara. Vamos, a polícia tá vindo. Vamos. Vamos. Acelera. Michael, eu vou te deixar sozinho, cara. Vou pegar o dinheiro, vou te deixar sozinho. Tchau. 500 mil. Ah, Michael, desculpa, mas eu te deixo sozinho mesmo. A polícia tá vindo, vai que vai. Licença. Ô, cara, você não quer trocar de roupa comigo, não? Tá me estranhando? Não tô não, mano. Você é igual eu, desculpa. Valeuzão, cara. Obrigada. Tchau, tamo junto. Pronto. Agora ninguém me pega porque eu sou totalmente outra pessoa. Por que tem um bebê aqui na rua? Ué, quem tá me ligando agora? Alô? Por um acaso, é você que acabou de assaltar a joalheria com o Michael? Eu? Não, você tá me enganando. Nós temos 10 pessoas miradas pra você agora. 10 pessoas miradas pra mim? Exatamente. As pessoas, inclusive, estão correndo porque a gente acabou de matar uma pessoa. Como assim vocês acabaram de matar uma pessoa? Mais pessoas vão morrer se você não cooperar. Como assim se eu não cooperar? Tem um bebê aqui, não faz isso. Entra na ambulância que tá na tua frente. Ela vai ter um lugar marcado no GPS. Vá até esse lugar. Tá bom, eu tô entrando. Não faz mais mal pra ninguém, eu tô entrando. Marcado mesmo aqui no meu GPS, eu vou aí. Te espera aqui. Tá bom, tchau. Antes, eu ganhei $500,000, né? Antes de ir lá... Galera, a gente descobriu qual que era o próximo! É um Jack inteiro de ouro! A gente tá com o Jack inteiro! Foca. A gente tem que ir no lugar que tá marcado. Só falta mais um. Só que ele custa $1,000,000. A gente tá chegando. A gente tá a 800 metros do lugar. Tá me levando pro porto. O porto é um lugar totalmente deserto. A gente tá bem ferrado. Cuidado. Cara, eu tô pressentindo que isso é uma armadilha, mano. Só pode ser uma armadilha. Ali, ó. É ali na frente. Se o negocinho amarelo é amarelo, com certeza é aquela bagaça amarela que tem lá. Mas eu não vou ir direto lá. Eu vou ir por aqui. Porque eu sou esperta, entendeu? Olha lá, tem um monte de cara de preto.
Mano, que tensão, cara. Eles estão se movimentando. Com certeza é uma armadilha pra mim, só que eu acho que eles não sabem que eu cheguei. Ô, peraí. Pra onde que eles estão vindo? Não, não, mas eles não podem ter me visto. Como que o cara tá vindo? Como é que meu celular tá tocando? Alô? Eu tô indo aí te pegar. Como assim você tá vindo aqui? Você nem sabe onde eu tô. Você tá dentro do galpão, você é amarelo. Você dá pra ver você de longe. Não. Você não vai me pegar. Você não vai me pegar. Toma! Não sou burra, eu vim armada. Vim armada com meu arco e flecha super poderoso. Super poderoso. Toma pra vocês também. Não, não vai me atirar não, seu maluco. O único problema é que agora a polícia tá atrás de mim, mas antes da polícia chegar, eu precisava descobrir o traje de 1 milhão, olha aqui, ó, de rubi e diamante. Caraca, que lindo! Tô muito feliz e tu chegaste aqui. Se inscreve e deixa teu comentário.